trazer para vocês um tutorial a respeito da tão famosa esponjinha rosa, que é novidade para mim. Na verdade, eu sempre quis ter a esponjinha original, né, que é a Beauty Blender. Só que a Beauty Blender, ela é mais cara realmente. Eu andei vendo alguns vídeos no YouTube a respeito das esponjas, algumas resenhas, e achei que, assim, eles me convenceram que a esponjinha da Bellis traria, sim, um resultado bem parecido com o da Beauty Blender. Eu resolvi comprar, né, adquirir e fazer o teste para mostrar para vocês. A esponjinha, ela vem em uma caixinha que eu joguei fora a minha, mas eu vou colocar uma fotinha para vocês. Ela também vem em outro tamanho, ela não vem assim grande. Por quê, gente? Ela vem seca. Então, existe uma diferença dela seca e dela úmida, porque para aplicar a base e corretivo, você precisa umedecer ela. Umedece, tira o excesso, né? E aí ela vai ficar grande assim, tá? Tem essa diferença aqui, ó. A parte de baixo dela é para aplicar base, tá? Na caixinha, o que está falando lá é para você aplicar tanto assim, com batidinhas, quanto arrastando. Eu particularmente gostei mais assim, tá? Dando leve batidinhas. A parte de cima, que é esse biquinho, vai servir para estar passando o corretivo e fazendo as voltinhas do nariz, tá? Os cantinhos, que são os detalhes. Ela promete uma pele uniforme, sem aquelas marquinhas que podem ficar do pincel. Hoje eu vou aplicar aqui com vocês. A minha já está úmida. Eu escolhi hoje esse daqui, olha, que é uma base do Avon. Assim, tá? Vou aplicar a parte de baixo aqui e vou dando, ó, leve batidinhas. E aplicando no meu rosto. É incrível a uniformidade que ela oferece. Realmente surpreende. Agora eu vou passar o corretivo aqui, tá? Embaixo dos olhos. Vou aplicar o corretivo aqui no dorso da minha mão. Só uma gotinha mesmo. Vou pegar a ponta dela, vou colocar aqui no corretivo e vou aplicar nas áreas, na verdade, eu vou aplicar aqui embaixo dos olhos, mas é onde você preferir, tá? É onde você tiver imperfeições na sua pele que você queira corrigir. Eu estou impressionada com a qualidade que ela oferece, gente. A base, ela fica totalmente uniforme. Eu não sei se tá dando pra ver, assim, nitidamente aí no vídeo. Fazer a higiene dela, gente, é só lavar em água corrente. Na verdade, na própria caixinha fala, você não precisa ficar lavando ela toda hora. Você não precisa ficar tirando essa base que ficou aqui. Se for para uso próprio seu, gente, não precisa ficar lavando. Então é só você umedecer a hora que você precisar e aplicar. Caso você queira lavar ela em água corrente, evita, eu não tenho unhas grandes, mas quem tem, evita ficar enfiando a unha aqui, ó, porque ela acaba rasgando. Então sempre delicadamente embaixo da água, com sabonete neutro. Eu particularmente gosto muito de usar Protex, que é aquele sabonete antibactericida, porque ajuda a higienizar bastante aí os pincéis, as esponjas, mas é que eu uso bastante, né, gente, em clientes e tal. Então, essa parte do sabonete fica a critério de vocês.
Pele preparada. Eu dei preferência para um acabamento mais suave hoje, porque agora eu vou só terminar minha maquiagem e vou trabalhar. Então eu não queria nada tão carregado. E é isso, meninas. Eu espero que vocês tenham gostado desse tutorial. Lembrando, essa esponjinha é da Bellis, é uma marca nacional. Você vai pagar em torno de 14 ou R$ 15. Já a Beauty Blender, que é a marca original importada, eu não tô lembrando do valor aqui para vocês, mas eu vou postar lá na página. Eu espero que eu tenha esclarecido algumas dúvidas. Foi muito bacana aí dividir com vocês a minha experiência com essa esponjinha. Qualquer dúvida, me mandem mensagem. Se gostou, dá um joinha aqui embaixo, isso me ajuda muito na divulgação. Vou deixar algumas fotos ainda da esponjinha, essa resenha, lá na página do Facebook. Para quem não conhece, dá um pulinho lá para conferir. Vou deixar o link aqui embaixo no banco de informações. É só clicar no link que redireciona direto para a página, tá bom? Inscreva-se no canal quem ainda não se inscreveu. Vou deixar o link por aqui também. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!